Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1806 de hoje, domingo 4 de dezembro de 2011, vamos às manchetes. Fique rico, as 10 lições de Ike para ter dinheiro. Bolada de 100 milhões de reais está em jogo. Absolvida, viúva da Mega Sena vai brigar pela fortuna. Na sessão ataque, Dedé Noel vem aí. Na revista Já É, a luta que emagrece as atrizes. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Alfuxico e com uma notícia do site protejaprosfilhos.org. Jornal André Amorim. Agora. Essas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Dia a dia. O pinguço insaciável. Um pinguço voltava de um bar. Ele andando cambaleando, sem queixo, tomou a lâmpada mágica, ajuntou e estrigou. E saiu aquele gênio. Você tem 3 desejos. O que você deseja? Falando com voz de doidão. Ah, eu quero uma garrafa de cerveja que nunca acabe. Ok, seu desejo é uma ordem. Ainda lhe resta mais 2 desejos. O que você deseja? Sabe de uma coisa? Me dá mais 2 dessas. As notícias, por favor. Memphis. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Bolada de 100 milhões de reais está em jogo. Absolvida, viúva da Mega Sena vai brigar pela fortuna. Adriana Almeida dá entrada em novo processo para receber parte da herança milionária. Filha de René Sena, Renata Sena fica revoltada com a sentença e quer a anulação do julgamento. Detalhes na página 16 do dia. Nas páginas 56 e 57, fique rico, as 10 lições de Ike para ter dinheiro. O empresário fala de sua vida, revela como enriqueceu e dá dicas para ser bem sucedido. Nas páginas 64 e 65, na coluna de Léo Dias, a trajetória de Patrícia Poeta, desde as primeiras aparições na telinha.
Nas páginas 28 e 29 na seção Economia, confira as dicas para comprar mais e gastar menos no fim de ano. Na coluna Tempo de Mulher, de Ana Paula Padrão, consultora ensina a não cometer gafes no amigo oculto, ou amigo secreto, seja lá que não for. Hein? Nas páginas 4 e 5, na seção Rio de Janeiro, teste cidade revela perigo nas piscinas do Rio, pouco cloro contra as bactérias. Nas páginas 22 e 23, na coluna Vovô Secreto, tempo de travessia dos sinais é curto para idoso chegar ao outro lado da via. Aí, por outro lado, né? Haja paciência, né? É, para quem dirige. Mas, enfim, fazer o quê? Nas páginas 44, ou entre as páginas 44 e 51, na seção Ataque, Dedé Noel vem aí. Vascão do Mito tenta hoje o penta brasileiro em jogão contra o Flamengo no Engenhão. Rubro Negro briga por uma vaga na Libertadores. Botafogo e Fluminense se enfrentam em Volta Redonda. Na revista Já É, a luta que emagrece as atrizes. Famosas como Samara Filippo, Carolina Dickmann, Cristine Fernandes, Sabrina Sato e Fernanda Paes Leme praticam Muay Thai, luta que virou febre entre as celebridades. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Vaticano, a maior organização capitalista que existe no mundo. Segundo a história, o Vaticano se constituiu legalmente como Estado em 1929 mediante o Tratado de Letrão assinado entre o ditador fascista Benito Mussolini e o então Papa Pio XI. Foi o início da restituição da Concordata na Itália. Em 756, Pipino o Breve, rei dos Francos, primeiro da dinastia carolíngia, entregou ao Papa Estevão II os territórios de Pentápolis e o exarcado de Ravenna, que havia arrebatado dos lombardos, dando assim origem aos estados papais. Desta maneira, a maior parte da Itália Central se converteu em um estado independente sob o governo dos papas. Comenta a notícia. Não deve haver dúvidas em que a Igreja Católica, representada pelo Papa e pela sede do Vaticano, se constituiu no maior consórcio capitalista do mundo, deixando descoberta sua falta de espírito solidário, fazia a humanidade toda. Esta falta faz evidente cada vez que o Papa se... Esta falta se faz evidente cada vez que o Papa se dirige ao mundo como representante de um Jesus no qual não creem e que, além do mais, o construiu faminto e moribundo para seu próprio benefício espiritual e econômico. Dono de grandes investimentos como o Rothschild da Inglaterra, França e Estados Unidos, o Banco Ambrosiano e o Credit Suisse de Londres e Suíça. Nos Estados Unidos tem investimentos no Banco Morgan, deve ser JP Morgan, né? Ou JP Morgan, como queira, Chase Manhattan, First National Bank de Nova York e no Bankers Trust Company. Milhões de ações na Gulf Oil, Shell, General Motors, Bethlehem Steel, General Electric, International Business Machines e a aerolínea TWA. Negócios em têxtil, telefônicas, ferroviárias, cimenteiras, elétricas e de serviços. Imobiliárias de armamento em uma especializada na fabricação de preservativos. A companhia aérea Alitalia e a companhia automotiva Fiat, os mais influentes bancos romanos e a metade da cidade de Verona. E suas reservas financeiras se encontram concentradas em Wall Street. Só uma pergunta, senhor Vaticano. Alguma vez todo seu poder econômico foi utilizado para aliviar em algo, para aliviar algo em relação à pobreza mundial? Ou só serviu para engrossar suas contas e cobrir de ouro a taça onde bebe suas misérias? E agora, as notícias do site O Fuxico. Natália e Diana cuidam da beleza no Rio. As ex-BBBs passaram um dia relaxando em um spa. As ex-BBBs Natália e Diana tiraram a tarde de quinta-feira, dia 1º, para relaxar e cuidar da beleza.
As duas passaram algumas horas no Stylus Bay Hair, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro, e fizeram tudo o que tinham direito: massagem, banho de ofuro e escova nos cabelos. Relaxadas, as sisters posaram de toalha. Diana aproveitou a massagem especial, enquanto Natália preferiu um bom banho no furo. No final, as ex-BBBs agradeceram o carinho da hairstylist Vanessa Oliver com um beijinho sanduíche na bochecha da moça. Ex-BBB Michelle Christep cria a coleção de roupas teen. A coleção será apresentada no Opera Fashion Kids, em parceria com a grife 21FKT. A ex-BBB Michelle Christep vai criar uma coleção voltada aos adolescentes, a Celebrity 21FKT by Miss Cherie. A coleção será apresentada no desfile Opera Fashion Kids, que acontece dentro da Feira Opera, feira de negócios do mercado infanto-juvenil. Sabrina Sato tá podendo. Comprou apê de 1,5 milhão de reais no Rio de Janeiro. A musa do pânico na TV cansou de ficar em hotel na Cidade Maravilhosa. A gata nipônica do programa Pânico está com tudo e não tá prosa. Cansada de ficar em hotel sempre que vai ao Rio para trabalhar ou curtir, Sabrina Sato comprou um apartamento no bairro descolado do Leblon no Rio de Janeiro. Segundo a coluna de Bruno Chateaubriand, publicada na revista Veja Rio, a gata que mora em São Paulo pagou pelo apê nada menos do que 1,5 milhão de reais. Sabrina hoje é uma das figuras mais procuradas para trabalhos publicitários e vem engordando o cofrinho desde que participou do reality show Big Brother Brasil da Globo e foi catapultada para a fama no humorístico da RedeTV. Playboy divulga a capa do ensaio nude Barbara Evans. A modelo é o recheio e a capa da edição de dezembro. A revista Playboy divulgou na tarde desta segunda-feira, 28, a capa da edição de dezembro com Barbara Evans. A Lolita, como é chamada pela publicação, aparece cobrindo os seios com as mãos. A filha de Monique Evans fotografou para a revista masculina em uma fazenda em São Paulo há 2 semanas. As fotos que ilustraram o recheio da Playboy foram escolhidas por Monique Evans, que estampará um ensaio sensual na seção 20 perguntas. A revista chegará às bancas esta terça-feira, dia 6 de dezembro. Barbara Evans mostra nova foto pela dona. A filha de Monique Evans será a capa da Playboy de dezembro. Barbara Evans será a capa da edição de dezembro da Playboy, e a moça vem soltando na internet alguns aperitivos para criar uma expectativa maior em seu público. Na manhã de sexta-feira, dia 2, a garota de apenas 20 anos postou uma foto nova do ensaio em seu Twitter oficial, bem ao estilo Lolita. Playboy nova, escreveu. A revista chega às bancas na próxima terça-feira, e a capa da edição especial de Natal foi divulgada na última segunda-feira. As imagens foram feitas em um campo onde Barbara deve aparecer brincando em um estilo bem angelical. Monique Evans, a mãe dela, também é veterana na Playboy. Ela já posou para a publicação 3 vezes, em 1985, 1986 e 1993. Durante a exibição de A Fazenda 4 da Record, da qual Monique foi a vice-campeã, Barbara brigou com várias pessoas pelo Twitter em defesa da mãe, principalmente com o ex-participante Gui Pado. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, surpresa. Perla descobre que espera menina e não menino. A cantora achava que estava grávida de um menino. Grávida de 5 meses, Perla descobriu na quinta-feira que não será mãe de Caleb, como havia sido cogitado em exame anterior, e sim de Perla. Pelo Twitter, a fanqueira anunciou que, depois de mais uma ultrassonografia, está na verdade grávida de uma menina. Olha, parabéns quem acertou, viu? Mamãe pensando que era Caleb, mas não é, hein? É Pérola. Estamos em choque aqui, escreveu ela, dizendo que a família estava emocionada com a notícia. Nesta sexta-feira, a cantora publicou uma foto de quando tinha 3 anos de idade, questionando se a filha será sapeca que nem a mãe. Será que Pérola com 3 aninhos vai ser assim sapeca que nem a mamãe? Olha a minha carinha de pimenta, contou. Pérola é fruto do casamento de Pérola com o baterista de sua banda, Cássio Castilhol. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Moinho fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Fui!